Aqui fala, Bertão. E hoje, gente, eu queria mostrar minha camisa nova do Barcelona. Ganhei ontem, ela bonitona, né? É original, gente. É, se não tá catalogando aqui, ó. La Liga, a Di, principal. E coisa do Barcelona. Ah, puta, hein? Não, não é aqui atrás. Aqui, ó. E a Unicef aqui. É a camisa oficial, mano. Do Barcelona. Ah, é muito bonita. E hoje eu só vim mostrar ela mesmo. Porque, tipo, ai, mano. Foi o meu sonho ganhar uma camisa dessa. Poxa, eu já tenho camisa de vários times. Já tenho do Remo, já tenho da Seleção Brasileira, tenho do Manchester City, do Bayern de Munique, Liverpool. E agora do Barcelona, mano. Não. Então, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um like. Falou.